Abracadabra simsalabim bam bam. We come with the sound. Abracadabra simsalabim bam bam. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. Salaman. And I feel that swell, and in my position like a fireball. We are the king of levitation, mysterious in the orb of Congo nation. Mambo jumbo, master invocation, crystal ball, and the flying room. With the demons and ghosts in the hermetic room. And the earth, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bambla, the great bang. Bambalabo, cream bar, supernatural power. Follow us, the spring will soon be over. The medicine man, on the cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. One billion servants are coming like the space. As my full moon party mages open the gate in a magic circle. We dance with the beats, witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We the seal salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Hoje, alegria de ter você na nossa audiência, porque hoje é um dia muito especial, porque hoje é o Dia Internacional do Mágico. E você fazendo companhia pra gente aqui é uma felicidade muito grande. Hoje um programa muito especial, porque queremos homenagear todos os mágicos através de uma pessoa que eu vou apresentar daqui a pouquinho. Um veterano da mágica, um ícone da mágica, alguém que, através do seu trabalho, proporcionou a muitos seguirem na carreira profissional da arte mágica. Aguarde que você vai saber quem é, já já vou apresentar. Mas por enquanto eu estou aqui com a minha equipe, todos juntos, saudando vocês, colegas mágicos. Todos os mágicos da minha equipe, da equipe do programa Truques e Ilusões, são hoje os homenageados pela sua presença conosco, pelo seu carinho, pela sua audiência. E nós queremos, como sempre fazemos, contar com a sua companhia visível, ou seja, fazer com que você participe do programa interagindo conosco. Para isso, hoje você vai seguir dois caminhos. O primeiro será o meu perfil no Facebook, Carpes Truques e Ilusões. Segundo é a fanpage do programa. Então, nós queremos a sua companhia. E hoje, de uma maneira um pouco diferente, de uma maneira um pouco mais empolgante. Por quê? Porque nós vamos fazer cumprir aquilo que prometemos no programa passado. Nós vamos fazer o sorteio de um DVD, que é o DVD do Giovanni Bright, que você viu aqui e você vai ver de perto agora, porque a Andrea já está mostrando aí, olha aí. Giovanni Bright com o seu DVD A Arte de Cuidar e de Manipular Pombos. Você que trabalha com pombos, você que gosta de fazer com que o seu público vibre com a aparição de pombos, etc., vai aprender alguma coisa aqui, em especial como cuidar do seu pombo. Não é de qualquer maneira que se cuida de um pombo. Não é de qualquer maneira que você tem pombos para trabalhar com você. São os seus coadjuvantes e eles merecem todo o carinho, todo o respeito, todo o cuidado. E aqui você aprende isso e outras dicas muito importantes. E aí, esse concurso vai ser como, Oscar? Bom, boa noite a todos os nossos teleinternautas, boa noite equipe e convidados aqui na plateia. Hoje estamos repletos de audiência. Verdade, verdade. E alegria, comemorar mais um Dia do Mágico. Este ano, esta comemoração é a minha 55ª. Olha só. Comemoração. Então, 55 dias de mágico já comemorados. Que bacana. Os meus 56
De arte e imagem. Você já foi um monte, né? É, eu já estou nos 60 e poucos, é. Então, nós vamos hoje pedir a sua participação através das redes que o Carlos mencionou, e nós vamos fazer esse concurso. E o concurso é o seguinte: nós vamos selecionar os 15 primeiros que nos escreverem respondendo a uma pergunta que nós vamos fazer, que é... Agora preste atenção. Qual é o nome oficial, nome social de David Copperfield, e qual é o nome oficial e social de R. Houdini? Olha, você sabe? Se você sabe, você já vai respondendo. Senão você vai começar a pesquisar de alguma maneira sem sair do programa. Pode pesquisar, mas não saia do programa. É isso mesmo. Fique conosco no programa. Fique aqui. Agora você pega um outro notebook aí, pega um outro computador, pega o celular, e aí você vai para o Google e pesquisa. Então, os nomes dos dois mais famosos mágicos da história. Exatamente, os mágicos mais conhecidos no mundo inteiro, pelo público leigo. Isso que é fundamental. Porque uma das coisas importantes na escolha desses dois nomes é justamente isso. São os dois mágicos mais conhecidos do mundo, pelo público leigo, em épocas e tempos diferentes. Completamente. Onde um não tinha nenhuma mídia para se divulgar, e é conhecido até hoje. Todo mundo sabe quem é Houdini, dos leigos, não é isso? É verdade. E David Copperfield atualmente com a mídia toda disponível. Então, hoje, comemorando o Dia do Mágico, vamos fazer esse sorteio do DVD do Giovanni Bright, Como Cuidar e Tratar dos Pombos. Na minha mão, eu tenho 15 fichinhas aqui, que nós vamos colocar numa sacolinha. Sidney, quem está mais perto aí para pegar? Pronto. Aqui, não precisa não, só assim. Ó, o Jimmy está mostrando. Que está vazia, mas ela vai sair do campo, depois a gente não sabe. Exatamente. Se vai continuar. Não, ela não vai estar vazia, porque agora, momento, eu vou colocar as fichas aqui. Quer ver? A câmera vai começar a acompanhar. Eu estou colocando aqui as fichas, caíram fora algumas, não pode. Só uma. Uma só caiu, pronto. Agora a gente fecha aqui, quem fecha? Isso aí, fechadinho, pronto. Ninguém mexe até o final do programa. No final do programa, a gente vai selecionar as suas respostas, e as respostas certas vão concorrer então a esse DVD do Giovanni Bright, O Brilho da Magia, A Arte de Cuidar e Manipular Pombos. Lembrando que o nome tem que ser completo. Ah, o nome completo. Completo. É isso aí. Nome civil. Isso aí. Sem abreviação. Sem abreviação. Perfeito? Muito bem. Feito isso, eu quero dizer que nós estamos caminhando para o quê? O nono aniversário do programa. Só um minutinho que eu preciso ir para lá, que eu tenho que trabalhar. Tá certo, vai trabalhar então. Agora é o seguinte, você sabe que teremos uma trajetória de alguns meses, e passa muito rápido, e você vai nos acompanhar. Veja aí esse cartaz que ilustra o que nós vamos ter a caminho do nosso nono aniversário. Preste atenção, anote aí, informe a seus amigos e convidados das suas reuniões mágicas que você é um teleinternauta de carteirinha e que vai, sem dúvida alguma, participar do nono aniversário do programa Truques e Ilusões. Agora nós vamos pegar alguns espaços aqui. Já eu peço a presença também aqui junto comigo do Oscar Zacopé, mas antes eu vou falar de algumas coisas que a gente sempre informa e indica para vocês. Eu quero falar do nosso colega Rick, o mágico lá de Catanduva. Ele tem uma empresa, é a RM Criações Mágicas. Ele produz equipamentos e põe à venda através de uma loja virtual. Então, ele está realizando nesse momento, em função do Dia do Mágico,
uma promoção especial. Pelos 2 anos de existência já do seu trabalho, da RM Criações Mágicas. Então, a partir do dia 1º de fevereiro, ou seja, de amanhã até o final de junho de 2017, ele vai fornecer os seus produtos com de 10 até 30% de desconto, com preços ainda mantidos do ano passado, 2016. Então, o reajuste só virá depois deste período especial de promoção. E você, para saber como adquirir, como participar dessa promoção, tem que entrar no YouTube do Mágico Rick e visualizar o link Jump 1. Está aí, você viu o cartaz. E ele é um mágico sempre muito dedicado, e ele escreveu um poema que eu vou ler agora para vocês. E para ler esse poema, eu vou buscar o meu aparelhinho mágico aqui para facilitar dizer o poema do Rick. E ele faz esse poema em atenção ao Dia dos Mágicos, ou ao Dia Internacional do Mágico. E ele escreveu esse poema intitulando Felicitações Mágicas. A todos os mágicos, felicitações. Mensageiros de encantos e emoções, aos presentes, aos saudosos, aos anônimos, aos famosos, aos mestres, aos iniciantes, aos aposentados, aos atuantes, aos elegantes, aos despojados, aos carrancudos, aos engraçados, aos criadores, aos construtores, aos negociadores, aos executores, aos propagadores, aos apaixonados em todos os tempos, por todos os lados, a todos os ilusionistas que magicamente um dia, pela rainha magia, foram contagiados. Esta é a homenagem que o Rick presta a todos vocês, meus distintos colegas, e eu me sinto homenageado também por essa gentileza que ele fez de preparar um poema. Mas já já nós vamos ter várias coisas aqui. Eu só vou pedir que o Oscar chegue aqui perto de mim. Já já nós vamos ter as apresentações, vamos ver os nossos convidados que vão atuar aqui. Então eu vou apresentar agora o meu convidado dessa noite. Então, por gentileza, apresento para vocês essa figura querida, desse colega tão simpático e que nos dão tanta alegria. Eu só vou pedir que alguém arrume um microfone para ele, que é o meu querido Morgado, o mágico Morgan. Morgan, tudo bem com você, meu amigo? Falando bem pertinho do microfone, assim como eu estou falando. Isso. Tudo bem? Tudo bem. Eu vou fazer algumas perguntas para você. Fique à vontade. Há algum tempo você já esteve aqui, a gente fez também uma homenagem a você, mas não era Dia do Mágico. E hoje coincidiu. Então, eu, ao preparar o programa, eu falei, preciso homenagear alguém que signifique muito para a arte mágica brasileira. E não podia ser diferente, tinha que ser você. E fizemos esse convite para que você estivesse aqui. Muito bem. Normalmente, quando vem um mágico aqui, eu começo a perguntar algumas coisas que o meu teleinternauta gosta de saber. Então, por exemplo, como é que um Morgado se envolveu com a arte mágica? Você pode contar para a gente, em poucas palavras? Perfeitamente. Eu, quando tinha 15 anos de idade, eu assisti um mágico lá no meu lugarzinho, bem retirado, um mágico americano, Mr. Jim. Mr. Jim. E eu me apaixonei.
apaixonei com a apresentação dele. Foi tão maravilhoso que eu fiquei encantado. E ali por diante eu comecei a querer aprender. Segura o microfone perto. Querer aprender, querer fazer alguma coisa. E hoje estou na posição que todo mundo me conhece. Né? É verdade. Então, foi através de uma apresentação de um mágico na sua cidade, com por volta de 15 anos, e você se apaixonou pela mágica. E aí ela passou a fazer parte da sua existência. Da minha existência. Não é? Perfeito. Agora, quando nós dissemos assim, o Morgado tinha 15 anos quando se apaixonou pela arte mágica. E hoje, você pode dizer a sua idade? Com grande prazer. Que idade você tem? Eu tenho 87 anos. 87 anos. E... idos e vividos. Idos e vividos. Bem vividos, graças a Deus. Saudável. E isso é muito importante para nós. O Morgado foi se desenvolvendo na arte mágica. Se tornou um mágico atuante e resolveu investir na divulgação da arte mágica, criando algumas coisas. A primeira coisa que você criou, qual foi, Morgado, para divulgar a arte mágica? Olha, eu comecei, como se diz, um pouco em tenra idade. Eu comecei a escrever alguma coisa e isso transformou-se numa escola de mágica. Eu tinha uma escola, chamada Escola Brasileira de Arte e Cultura. Isso. E eu lancei um curso de mágica, à distância, ou por correspondência. Por correspondência. Nós chegamos a ter na época, porque nós fazíamos anúncio em todas as grandes revistas sociais do Brasil. E cheguei a ter, na época, 17 mil e poucos alunos. E 700, eu posso dizer. 1.700. 17.700. Ah, 17.700. É isso aí. Ó, o Oscar é responsável por escrever uma biografia sua. E ele tem a sua biografia no blog dele. Então é muito importante, né? Primeiro, também é uma homenagem que ele presta a você. E segundo, para que os mágicos que buscam o blog dele e são milhares de pessoas no mundo todo conheçam essa figura que é você. E o Oscar vai falar um pouquinho de você. Vamos ver se ele sabe. Perfeito. Se ele errar, você me fala. Okay. Okay. Bem, o nosso querido Morgan, Mr. Morgan, se chama Sarmento de Lima Morgado. E eu conheci o Morgado em 1961, portanto, há 56 anos atrás. Olha só. Eu trabalhava no Palácio das Mágicas, ele chegou lá, como quem não quer nada, e comprou algumas mágicas e foi embora. À noite eu fui para o teatro com o Olavo, que era o dono da loja, Olavo Silveira Pereira, e na fila da bilheteria, quem eu encontro? Morgado comprando ingresso também, para ver uma revista que se chamava A Panela Está Fervendo. Olha aí, olha e só. O Dracon era a atração dessa revista. Você lembra disso? Lembro. E nós, então, na fila, eu apresentei o Morgado pro Olavo e disse assim: Olavo, ele esteve na loja hoje à tarde, veio de Ponta Grossa, morava em Ponta Grossa, e a partir daí começou a nossa amizade e o nosso entendimento. Mais tarde ele lançou a revista Arte Mágica, que era uma revista que divulgava o trabalho, os cursos, e eu passei a ser correspondente dele em São Paulo. Então eu mandava as notícias todas de São Paulo, escrevia algumas biografias, muitas capas dessas revistas foram escritas por mim. Então o Morgado tem uma história longa. Nesse curso de correspondência, ele teve, como já falamos, 17.700 alunos. E muitos deles ainda atuando, né? São mágicos profissionais, estão aí no Brasil inteiro. Ainda recebo correspondência. Olha que bonito. Pessoal, que na
naquela época eram nossos alunos. Certo. Isso é maravilhoso, né? Porque passado tantos anos, e então nós temos aí. E por curiosamente, como nós íamos falar do Morgado, eu trouxe para que vocês conheçam dois exemplares do curso de arte mágica que o Morgado editou. Esse aqui é o curso original, ó. Faz parte da minha coleção. Que beleza, né? Olha, então, isso aí é uma relíquia. É, ele é um curso, ele está encadernado, mas na verdade ele era distribuído por fascículos. Toda semana ou todo mês, o aluno recebia um fascículo, tinha que estudar a matéria, responder às provas e era avaliado pelo diretor da escola lá para. É verdade. Não é? Para saber se ele estava aprovado ou não. De verdade, é um curso bastante completo, porque é um curso que ensina desde a postura cênica, desde o texto de apresentação, figurinos e tudo, e também muitos números de mágica. E depois, passado o curso, não existe mais funcionando, mas ele editou o curso em tamanho gigante agora, né? Porque também uma parte já foi ficando mais velha, já não enxergava muito direito aquelas letrinhas pequenas. Falou, vamos fazer uma coisa maior. Então hoje o curso está desse tamanho, está disponível para venda na loja, não é isso? Verdade. Então, se você não tem o curso de correspondência, o que era o curso de correspondência e que agora é o curso impresso, inteiro, encadernado, neste formato, você pode entrar em contato com ao Rei das Mágicas. Exatamente. Porque nessa época, a transição, aí eu refizemos um grande desenhista que tínhamos aí, e ele desenhou toda a obra. É. Se você quiser abrir um pouquinho. Eu quero, eu só preciso que alguém me ajude aqui com o microfone. Existe uma diferença fundamental. Claro. Primeiro é que esse aqui está autografado por mim, para mim. Olha aí. 2014, ó. Está fotografado em 2014. E ele está se referindo ao ilustrador do curso. Então é um curso ilustrado à mão. Isso não tem. Não existe copia mais. Copia e cola. É. Isso não tem Photoshop. Não tem absolutamente nada. Era um isso grande era artista. Isso era feito desenho por desenho. Olha isso em termos de ilustração. E esse desenhista realmente era um desenhista de mão cheia, né? Marcos Santana. Então é um curso muito bem ilustrado, é tudo ilustrado manualmente. Não tinha foto, não dava para fazer foto, né? Era muito difícil porque tinha que fazer o tal do clichê, tinha que imprimir a foto fotolito. Em clichê, fotolito. Era e difícil. Era um negócio complicado. Então fazia impresso assim, desenho manual. Então é isso. Se vocês quiserem comparar, eu posso abrir o curso original e vocês vão ver que existe uma diferença bastante fundamental. Quer dizer, mudou do primário para o curso superior. É verdade. A ilustração, né? Muito bacana. Então é isso. Tá de parabéns. Você quer adquirir o curso ainda completo nesse formato? É só entrar no site de O Rei das Mágicas e comprar o seu exemplar, não é isso? É verdade. Então estamos aí. Morgado. Obrigado. Quantas lojas você teve? Eu me lembro do Templo das Mágicas. Depois você foi ampliando ao Rei das Mágicas. Teve em vários pontos de São Paulo. E hoje, ao Rei das Mágicas, é a única loja de mágica brasileira com porta na rua. Verdade, é verdade? Verdade. Ela existe há quanto tempo? Olha, a loja, a fábrica. Sim, tinha uma fábrica. Porque foi um avanço lento, mas e hoje temos uma fábrica. Encosta bem o microfone, isso, para todo mundo ouvir perdão, você. Então nós temos hoje uma fábrica com todo o equipamento necessário. Nós temos injetoras de plástico, temos impressoras que imprimem trabalho aqui, a cores, etc. Temos
nós temos também a máquina de repuxar alumínio, o alumínio, peças de alumínio, e assim por diante. Então nós criamos, porque quantas lojas nós tivemos, isso eu posso dizer com certeza, porque nós fomos abrindo uma mais uma, porque só em São Paulo eu tive 5 lojas. É, se você não souber toda, eu sei, eu posso te contar. Olha aí. ele é uma enciclopédia de El Rei das Mágicas. Uma enciclopédia do Morgan. Isso mesmo, eu conheço então, depois, toda a história dele. Nós lançamos essas lojas também nas cidades do interior. Sorocaba, nós tínhamos loja. Em São José dos Campos, tínhamos loja. No Rio de Janeiro, nós tínhamos 4 lojas. Quatro lojas lá. No Barra Shopping, lá no centro. E assim por diante. E hoje nós estamos resumindo numa fábrica, mas é uma fábrica hoje com grande poder de produção, né? E fabricamos para todos os comerciantes mágicos do Brasil, não só comerciantes, mas também consumidores. Consumidores, em primeiro plano, e os que eventualmente criaram lojas virtuais, claro, e que vendem pela internet. Não é? Verdade. E o ponto de encontro, eu já fiz uma reunião lá com a família do Peixoto, você se lembra disso, é a Avenida São João, esquina com a Duque de Caxias. 1403. Então, se você vier a São Paulo, deve visitar ao Rei das Mágicas. Eu tenho hoje, vai fazer já uma homenagem para você, eu vou pedir até que ele se prepare, é o mágico que veio lá de Juazeiro do Norte. Está aqui com a gente. Oh, beleza. E está homenageando você também. Que bom. Então, você pode receber lá qualquer pessoa que venha de qualquer parte do país, porque é uma loja simpática, agradável, etc. Beleza. E depois do transcorrer do programa, aqueles que vão te homenageando são mágicos que tiveram um contato muito junto de você, porque foram funcionários das suas lojas. E agora o que nós temos, um amparo muito grande, que foi nós que iniciamos, é a internet. Nós temos, certo, um site lá com mais de 1000 artigos, produtos nossos, tudo ilustrado, discriminado. E a gente então tem dentro da possibilidade do país aí, um comércio mais ou menos em todos os cantos do Brasil. Já vamos falar um pouquinho mais com você. Mas agora é hora. Bom, agora sim. Eu vou pedir que o Oscar fale um pouquinho mais a respeito do nosso querido Morgado, enquanto eu vou para junto do mágico que vai se apresentar agora. E eu gostaria que você dissesse, por exemplo, alguma coisa em relação da família, porque ele teve uma assessoria muito grande durante muito tempo com uma pessoa muito cara a todos nós, não é mesmo? Então o Oscar fica aí com o Morgado, eu vou lá e daqui a pouco o mágico vai se apresentar em homenagem a você e a todos os mágicos brasileiros. Ok? Bom, o Oscar está com o microfone, eu estou indo enquanto ele fica aí com vocês. Ok, Oscar? Muito bem. Segura aí. Então vamos continuar aqui. Mas olha, é uma alegria muito grande, Morgado, estar com você e poder prestar essa homenagem aqui no programa Truques e Ilusões por todos esses anos que você vem trabalhando pela arte mágica no país. Né? Você realmente criou uma geração enorme de mágicos durante muitos anos. Você e o Morgado criou também a SBM, que é a Sociedade Brasileira de Mágicos, e tinha inúmeros mágicos, verdade, lá. Verdade. E foi um ícone da Associação de Mágicos, do Grupo Associativo de Mágicos, e foi muito interessante a SBM também, não é? Grandes shows, eu tive a oportunidade de assistir muitas galas de
encerramento de ano, comemoração até do Dia do Mágico. É, porque nós fizemos esses 4 anos que teve. Eu tenho a impressão que desligaram o microfone dele, ou não? Não, não. Está saindo? Eu acho que eu estou falando louco. Ah. Você não é italiano, então nós, não, nós né? organizamos em 4 anos 4 festivais internacionais. Em 1986 eu participei do seu festival. Isso. Cuidei de toda a parte de competição, apresentação, enfim. Fora aqueles shows mensais que ela costuma fazer internamente para os associados e com os associados. Isso também deu um impulso muito grande na Sociedade Brasileira de Artes Mágicas. É, eu tive a oportunidade de ver vários lá no Colégio Dom Bosco. Não era isso mesmo? Então é isso. Então, agora, Morgado, como o Carpes falou para você, nós vamos te homenagear através de um grande representante lá do Cariri, e vem lá se apresentar homenageando você e homenageando, comemorando o Dia do Mágico, 31 de janeiro, com o nosso patrono Dom Bosco. Vamos lá, porque agora é Mr. Van e Carpes. Vamos lá. Isso aí. Agora eu tenho um privilégio muito grande de receber esse rapaz que está aqui e que a gente se conheceu num festival lá no Ceará, em Fortaleza, que foi o Fenoma. Fala para mim quem são os componentes. Bom, os Ases do Cariri é composto por mim, mágico Mr. Van. Também temos o Tio G, que como mágico é conhecido como Mr. G. Tem um sobrinho dele, que é o Ed Magic, e tem o Alisson Souza de Barbalha. São os 4 Ases, os Ases do Cariri. E atuam muito por ali. Isso, em toda a região a gente faz show, tá? A gente leva a arte mágica com o maior amor para aquela região tão carente de mágica, mas estamos tentando levantar a arte mágica na região do Cariri e no Nordeste em tudo. Exato. Bom, Carlos, primeiramente é um prazer estar aqui no seu programa, logo no Dia do Mágico. Poxa, é uma honra, tá? Certo. A gente que somos teleinternauta e vem a São Paulo, não vim ao Truques e Ilusões, ao programa do Carlos, mesmo que não ter vindo a São Paulo, não é verdade? Opa, isso é bacana. Então eu fico muito contente pela sua visita. Você tem esta apresentação e mais uma daqui a pouco. Isso. Então o que, que você vai apresentar pra gente é um número do seu repertório. Trouxe aqui o número do Daniel Hallen em homenagem ao Dia do Mágico, mas tem muita coisa ainda para apresentar. Muito bom. Então é com você. Eu vou deixar você aqui com as câmeras e com os meus teleinternautas nesta primeira homenagem que nós vamos fazer aqui ao querido Morgan. Legal. Bom, para esse número eu preciso de um assistente, por gentileza. Alguém aqui da plateia, pode ser? Legal. Olá, tudo bem? Qual o seu nome? Célia. Prazer, Célia. Bom, olha. Isso, eu preciso do microfone para ela. E a gente vai fazer aqui uma experiência mágica muito legal, tá? Eu tenho aqui um disco. O que se parece esse disco? Se meio aqui. O que você acha? Uma pizza, será? Eu tenho aqui basicamente como se fosse uma espécie de pizza, certo? Com várias fatias, tá bom, Célia? Bom, eu tenho aqui também no meu bolso uma caneta. E a experiência vai acontecer o seguinte: você vai escrever 3 dígitos em cada fatia, tá bom? Digamos, me fale um dígito. Um. Mais um? Mais um. Três. Dígito? Três. Quatro. Quatro. Isso. Mais uma vez? Dois. Dois. Qualquer três. Dígito que você queira, tá? Cinco. Cinco. Mais um? Seis. Seis. Sete. Sete. Oito. Oito. Ah, lembrei de uma coisa. Você já aprendeu como é, né? É 3 dígitos em cada fatia. Eu lembrei que eu tenho aqui um envelope, olha só. E pra ter certeza, eu vou abrir ele aqui. Tem alguma coisa escrita aqui? Nada, não é isso? Não tem nada escrito à mão por enquanto. Agora eu quero que você preencha todo o disco com 3 dígitos em cada fatia, pode ser? Qualquer um pode. Qualquer. Ser. Deixa eu segurar pra você. Enquanto ela vai preenchendo, eu vou virar de costa e vou fazer aqui uma predição, tá? Tá ok, Célia?
Quando você terminar, diga o quê, tá bom? A predição está na minha mão, ela ainda está concluindo. Para ficar mais difícil, vou fazer totalmente diferente esse nome. Ok? A predição vai estar o tempo todo ali, tá bom? Bom, agora é o seguinte, para tornar o número mais difícil, eu tenho aqui no verso algo que semelha ao quê? A pizza. Não, esse verso agora. Um relógio, não é isso? Relógio. Um relógio, legal. Bom, é o seguinte, eu quero que você me fale uma hora qualquer que esteja aqui no relógio. Uma hora redonda, tá bom? Vamos lá. 10:30. Não, uma hora redonda. É redonda. Ou 10, ou 9, qualquer. 9. 9? Muito bem, 9. Não quer 10, não quer 8? Não. O 9 mesmo? É, o 9 mesmo. Vai ser o seguinte, o 9. A gente vai contar 9 casas, tá bom? Vamos ver se na nona casa corresponde à minha predição, tá bom? Vamos lá. 9, não é isso? É. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qual número eu tenho aqui na casa 9? 2. 2, 3, 5. E 5. Por gentileza, você poderia abrir a predição? Vamos ver se corresponde. Ela falou 9, não é isso? Poderia ser o 8, poderia ser o 10. Mas você falou 9, 2, 3 e 5. Mostra pra câmera. Perfeito. 2, 3 e 5. Muito agradecido, tá bom? Pela participação. É isso aí, eu sou o Mágico Mr. Van. Fica com a gente. É isso aí, Mr. Van. Grande Mr. Van. Alegria aqui pra nós. Componente dos Ases do Cariri. E ele é de Juazeiro do Norte. Bacana, né, Morgado? O microfone pro Morgado de novo aqui. É um agendamento que tivemos. Será que muita coisa você aprendeu também da gente, né? E estou agradecido pela tua performance. Bacana, olha aí. Tá ouvindo, meu querido Van? Então, Morgado, você tem inclusive uma gráfica, uma empresa gráfica, onde você produz todo esse material. Inclusive lá para a loja, porque lá existe. Fica sempre pertinho do microfone. Desculpa. Falta de costume, né? É, vamos lá. Aquelas cartelas onde se prende o produto. Isso. Tudo é feito, tudo lá, feito lá. Lá, inclusive. A bolha que é presa do produto, né? Exatamente. Mas agora eu quero focalizar com você e o meu querido Oscar uma fase muito importante que você realizou para a arte mágica. Nós tivemos um precursor da nossa arte, que foi João Peixoto dos Santos. Perfeito. Um homem que, na sua época, sem as condições que se podem encontrar hoje, fez milagres, porque sozinho ele correu o mundo para trazer as novidades da mágica. Perfeito. Para o Brasil. Perfeito. Não fosse ele, certamente nós teríamos mágica, teríamos mágicos, mas demoraria muito mais tempo. E ele foi aquele que impulsionou o crescimento da arte mágica brasileira. E ele escreveu 3 grandes compêndios da arte mágica. E todos eles foram edições esgotadas. Eram livros, eu ia trazer, resolvi não fazê-lo. Já mostramos aqui no programa algumas vezes, até uma ocasião que você esteve junto aqui. Mas eram livros de um papel um pouco mais difícil, volumoso, não é? E aí você teve o cuidado de pegar esses compêndios escritos por João Peixoto dos Santos e atualizá-los, não é? E você lançou todos eles, os 3 livros, e ainda
a coleção completa do Boletim Mágico. Inclusive, temos aqui uma reprodução do Boletim Mágico, que é uma revistinha que ele publicava durante 4 anos. E era verdade. Muito. Tinha muita coisa. Muito, muito. Não é? Então, você juntou tudo isso e editou novamente os livros e a coleção do Boletim Mágico. E hoje isso é um material acessível a quem quiser adquirir. Não é isso, Roscar? Isso, está à disposição no site da loja e também está à disposição na loja física, na Avenida São João, 1403. É isso mesmo? 1403, ele falou certo? Falou certo. É isso. Esse é o terceiro livro. E aqui são os 3 livros do Peixoto. Truques de magia selecionados. Vamos tentar dar uma visionada aqui. O Sidney também vai ajudar. Isso é legal. Ó, aí. São os 3 livros, que são volumes bem grossos, os originais, né? Eu tenho os 3. É, a gramatura do papel era outra. Era, né? Outra, né? Então hoje você pode manusear com mais facilidade e tudo que está lá está aqui, não é? Então, 500 páginas, não é? 500 páginas. Integralmente. É. Então, isso aí, meu querido Morgado, é uma grande contribuição para a arte mágica. Eu acho que sim, viu? Uma obra dessa, assim, para quem quiser fazer hoje, lançar um volume desse, depende de muito material, muita tecnologia. É. Isso a gente foi adquirindo. Claro, com o tempo. E você teve essa felicidade. Além disso, você lançou outros escritores, como Cauê Filho, e tantos outros, não é? Perfeito. Que editaram livros com você. E você também editou coisas suas. Perfeito. Trabalhos que você fez. Não é? Perfeito, perfeitamente. Muito bom. Agora eu quero trazer, para homenagear você, um mágico que foi muito chegado a você. Eu me lembro desse moço começando. Ele começou vindo aqui no programa e hoje ele é um profissional de alta qualidade. Muito bom. E trabalha intensamente e só vive da mágica, não é? É profissional mesmo. É um profissional. E é um querido amigo, tenho um carinho muito grande por ele, que é o nosso querido Cabu. Boa noite, Carpes, boa noite a todos. E um boa noite especial a todos os mágicos do Brasil, né? Hoje numa data especial, que é o Dia do Mágico, parabenizo todos vocês. E hoje também, é claro, uma homenagem muito especial para uma figura carismática, do qual essa figura anda em paralelo com a minha história e minha carreira também, Carlos. É, uma coisa muito interessante, acho que poucos sabem, eu entrei de gaiato no meio mágico. Eu fui, é verdade, entrei de gaiato. É, aos 17 anos, eu fui procurar emprego no centro de São Paulo, quando eu me deparei com uma loja de fantasias e de brincadeiras na Avenida São João. E o interessante é que eu entrei e resolvi deixar um currículo naquela que eu pensei que era a maior papelaria que eu já tinha visto naquela região. Vou deixar um currículo nessa papelaria, sem saber eu que era uma loja de mágica. É isso mesmo. Deixei um currículo e em menos de 2 dias acabei sendo chamado para trabalhar no Rei das Mágicas, a loja pertencente ao nosso amigo, o Morgado. Acabei sendo contratado pela senhora Romilda, que era a esposa do nosso amigo, e que me deu a oportunidade de trabalhar naquela papelaria. Eu só fui descobrir que realmente não era uma papelaria no meu primeiro dia de trabalho. É verdade. Quando o meu primeiro professor, meu primeiro mestre de mágica dentro da loja, que é o Luiz, hoje o então gerente da loja, me avisou que eu iria aprender mágica. E eu, numa dúvida tremenda, falei, como vou aprender mágica, que negócio é esse? Ele falou, aqui é uma loja de mágica, você veio trabalhar numa loja de mágica. Você não sabia? Eu disse, não. Ele não sabia que era uma loja de mágica.
Foi então que ele me ensinou o primeiro número de mágica, um simples lenço que sumia nas mãos e eu não sabia como ele fazia aquilo. E depois que ele me revelou, aí acho que eu fiquei mais encantado com aquilo e fiquei curioso de saber como aquilo funcionava. É, um outro detalhe também é como eu trabalhava na loja do Morgado, eu tive a oportunidade de então me aprofundar e, diferente de outros funcionários que trabalhavam lá, eu podia ler os livros, eu podia ver os materiais. Então fui muito curioso nessa parte, acabei curiando muito, acho que o seu Morgado não sabe disso até hoje, que eu ia lá e eu li todos os livros, seu Morgado, de graça, viu? Não paguei nada. O Arte Mágica eu li todinho sem pagar nada, os livros do Peixoto. E muitos outros, hein, que tem na loja do seu Morgado, funciona também na São João, quase como um museu de mágica, onde você tem livros de autores do mundo inteiro lá. Verdade. E é muito interessante, eu fui curiando e fui me aprofundando e aprendendo um pouco lá. E acabei sendo um pouquinho da escola do seu Morgado, assim, indiretamente através dos livros dele, aprendi um pouquinho do conceito dele. Como, por exemplo, do livro do Arte Mágica, como o nosso amigo Oscar havia dito. É um curso completo de A a Z, de arte mágica, onde você aprende não apenas os números de mágica, mas também tudo que você precisa, como posicionamento de palco, iluminação, música, propaganda. Você aprende de tudo no curso de arte mágica do Morgado. E hoje eu quero fazer uma mágica aqui, em homenagem ao nosso amigo. Eu vou fazer uma mágica com um objeto que é o amigo número um dos mágicos. É o famoso baralho. E eu tô aqui com a Célia, que também vai me auxiliar nessa mágica aqui. Célia, é muito fácil. Vou fazer uma mágica com um baralho. Quando vamos fazer qualquer tipo de coisa com baralho, jogar ou até mesmo uma mágica, sabe o que devemos fazer com baralho? A primeira coisa? Tem alguma ideia? Não, sério. Tem algo que vem antes. A primeira coisa a se fazer com o baralho é retirar o baralho, ó, de dentro da caixinha. Então, retiramos o baralho aqui de dentro da caixinha. A caixinha, opa, já foi embora. Mas ela não foi embora, não. A caixinha simplesmente se transferiu. Olha só pra onde. Exatamente pra cá, ó. Pro meu bolso. Agora sim, eu tenho aqui as 52 cartas. Olha só, 52 cartas. Diferentes. Ah, inclusive o baralho, ele vem um Coringa, mas não vamos precisar utilizar o Coringa, vou deixar o Coringa de fora. Vamos utilizar as outras cartas, aqui, 52, e tudo que eu vou pedir que a Célia faça é apontar uma, Célia, fique à vontade, pegue uma. Isso, pode retirar, dá uma boa olhada, mostra pra câmera, por favor, e vamos marcar esta carta. Para deixá-la diferente de todas as outras cartas, Célia, eu vou pedir que você escreva aí nela o teu nome, para deixá-la realmente diferente de todas as outras cartas. Não vai ter nenhuma outra carta no mundo, uma dama de ouro, com esta assinatura. Não tem outra no mundo. Vou fazer da seguinte forma. Dar um corte e colocá-la aqui no meio. Reparem todos os detalhes da carta. Reparem todos os detalhes da carta, sério. Aqui. Basta copiar. E ela já se transformou, olha só. Você viu? Ela mudando? Não viu? Pois sim, ó, já mudou, ó. Já mudou de coloração, ó. Nesse exato momento entre todas as cartas do baralho, ó. Só foi se pedir, já mudou. Você pode reparar que não tem nenhuma outra, ó, exatamente igual a ela. Uma carta vermelha. Isso tudo deu certo, olha só que interessante. Exatamente a carta com a assinatura da Célia, olha só. Não sai. Vamos fazer um pouquinho melhor, Célia. Tá vendo aqui a dama? A dama acaba de ficar vermelha. Vou deixar a dama embaixo da caixinha, ó. Exatamente aqui. E vamos utilizar duas cartas para complicar um pouquinho mais. A segunda carta, aqui do topo. Conhece essa carta aqui, Célia? Essa aqui não é uma dama, é um valete. Valete de copas. Vamos colocá-lo na palma da sua mão, por favor. Abra minha mão. Deixo aqui então a dama e aqui um valete de copas. E os dois trocam rapidamente quando eu dou um único estalo de dedos. E nesse exato momento, olha só que incrível. Embaixo da caixinha onde estava a dama assinada, já temos o valete, olha só. Ele não só muda de cor, como muda de lado. E na sua mão, Célia, nesse exato momento, a dama acaba de mudar de lado e de cor exatamente na mão da Célia. É, isso é incrível, hein, Célia? Essa fica de lembrança para você nunca mais esquecer esse momento mágico. Valeu, valeu, Cabuto. Daqui a pouco tem mais Cabuto. Olha aí, o Morgado aplaudindo você, bacana. Muito bem, Morgado, é o seguinte,
embora você esteja sem o microfone, mas eu vou falar rapidinho aqui. Nós temos um quadro no programa que nós chamamos de vídeo do teleinternauta. O vídeo do teleinternauta é para aqueles mágicos que estão mais distante do programa aqui de São Paulo, não podem vir, então ele grava um vídeo e manda para a gente. Eu fiquei feliz da vida em receber esse menino aí de Juazeiro do Norte, então ele pôde vir a São Paulo. Então veio ao programa, que ele disse, olha, eu vim a São Paulo, não vim no programa, é a mesma coisa que a Roma e não vê o Papa. Perfeito. Olha, eu com essa pretensão minha, hein, Oscar? Que pretensão, hein? Mas aí nós damos oportunidade. Só que hoje eu estou trazendo um mágico já tradicional na arte mágica, que é lá de Juiz de Fora. Não, ele é de... Desculpe, eu falei errado aqui a cidade dele. Ele é o Emmanuel Messias. Eu já vou acertar a cidade dele. Ele mandou um vídeo em homenagem ao Dia do Mágico, que eu transfiro para você também esse vídeo. Eu creio que dali, da onde você está, você pode ver aqui, essa TV aqui que está atrás de mim. Certo? Isso. Então roda aí o vídeo do teleinternauta Manuel Messias. Cataguases é a cidade dele. Pronto. Já veio a memória. De vez em quando falha, né? A gente vai avançando, eu estou ficando velhinho, a memória vai falha. Chegar aos 87. Ah, tomar. Dia 31 de janeiro é comemorado o Dia Internacional do Mágico. Esse profissional que faz muito mais que tirar coelho de cartolas e pombas surgirem do nada. Esse artista que é capaz de criar ilusões, levando encantamento e fascinação às pessoas, exercendo um conjunto de técnicas onde demonstra um controle oculto. A data é em homenagem a São João Bosco, patrono dos mágicos, que quando jovem, o religioso ajudava nas despesas da família, trabalhando como acrobata, malabarista e mágico. Ser mágico é poder estar no sorriso de uma criança. Que atire a primeira pedra, aquele que nunca ficou curioso com o truque legal. A fantasia existe dentro de cada um de nós. E a minha mágica anda de mãos dadas com a minha realidade. Tenho o orgulho de gozar e praticar este dom. Vamos comemorar. Lá de Cataguases, e ele usou uma trilha sonora que faz lembrar muito aqueles mágicos que trabalham em restaurantes. É
Por isso eu estou trazendo o Mágico, que é um querido amigo, uma pessoa que eu também tenho uma grata amizade com ele. E ele está sempre aqui, prata da casa também, assim como o Cabuto. E esse Mágico eu também vi começando. Ele despretensiosamente, e hoje é um profissional de qualidade, fazendo muitos shows, e é o Mágico exclusivo do restaurante Família Mancini, que você conhece. Eu estou chamando aqui Giovanni Bright, o brilho da magia, para nos brindar com números do seu repertório. Prestando uma homenagem, Dom Bosco, patrono dos mágicos. Bom, eu vou fazer um número aqui agora, não sei se já fiz aqui anteriormente ou não, mas vamos lá, eu gosto muito desse número, está no meu repertório, para o meu show de salão. Eu vou precisar de duas pessoas aqui, que seja casal, tem algum casal aqui, eu acho legal, pode ser? Ah, claro. Vou colaborar com você, tá, Gil? Tá ótimo. Eu vou fazer o seguinte, como a gente tem aqui monitores, eu vou pedir para vocês ficarem de costas. Eu vou apresentar um número aqui e eu não quero que vocês vejam, para não influenciar aqui, ok? Como todos sabem, eu sou, né, ou seja, gosto muito de filmes. Eu trouxe um número aqui que está no meu repertório, que é alguns filmes, tá? Esse aqui eu gosto muito, esse aqui também, este aqui, este aqui e este aqui, tá? E este. Ou seja, tem vários filmes aqui. Isso aqui é uma previsão que eu vou fazer, estão vendo? Nós vamos colocar aqui. Aliás, eu vou pedir essa previsão. Jimmy, agora você pode olhar para cá. Dá de cá, por favor. Vê lá, hein? Nós temos então aqui uma previsão que você vai segurar aqui para mim, por favor. Por quê? A gente está falando de cinema, né? Opa! E quem é casado passa por um problemão, né? Às vezes um quer ver um filme, outro quer ver outro, né? É complicado, principalmente, né? Os seriados antigos. É verdade. Então, assim, normalmente quem acaba escolhendo os filmes são as mulheres. Verdade, né? O cavalheirismo, né? Então as mulheres acabam sempre decidindo. Mas hoje você vai decidir o filme que você quer ver. Poxa, que privilégio, né? Então nós vamos fazer o seguinte, eu já mostrei pra eles aqui, são vários filmes, ok? Ali, eu vou passar um por um, tá? E a hora que você quiser, você para, tudo bem? E vai ser o filme que você vai decidir. Não, brincadeira, quem vai decidir? Você acredita nisso? Vamos lá, vai tentar, vou passar, ok? Esse aqui? Ok, então você vai segurar aqui pra mim, por favor, não veja. Isso. Bom, você poderia ter escolhido qualquer outro filme desse aqui que o pessoal já viu, né? São vários filmes, você escolheu um filme. Normalmente, um filme romântico, eu sei que ele é um cara romântico, né? Olha, vou dar uma edição pra você aqui. Olha lá, dessa aqui. Dá pra ouvir? Olha, eu sinto que ele está querendo ver esse filme hoje. Não é verdade? Vocês aí de casa também, sente que ele está querendo ver? Ok? Você está imaginando, né, o filme que ele está querendo ver. Dá uma ajuda para ele. Que maravilha. Pegou? Está em alto mar. Olha que romântico isso, né? Agora... faz um favor, revele o filme que você escolheu pra ele. Vamos lá. Atenção, deixa eu ver aqui. Você vai fazer o seguinte, revele o filme que realmente você quer ver, porque ele tem aqui a previsão dele, ok? Segura aqui, continua segurando. Revele pra mim, por favor. O que é isso? Peraí. Volta aqui. Previsão. Pô, Toy Story. Ah, bom, ainda bem, né, Jimmy? Que você queria ver esse filme, né? Você gosta, né? Pior que eu gosto. Valeu, gente, muito valeu. obrigado pela sua participação do casal aqui. E obrigado. O Jimmy vai se preparando, porque ele é o próximo a se apresentar aqui, hein?
Eu tô, pelo que eu tô vendo aqui, é isso aí. Bem, aliás, esse filme aí, viu, Giovanni Bright, você devia dedicar ao meu querido Cabuto, que é apaixonado por isso. Ah, é o Jeff. Ah, o Jeff tá pronto aí? Que legal, já então, manda ele entrar aqui, eu não tava vendo ele aqui. Então, Morgado, nós temos todos esses mágicos que estão se apresentando em atenção ao Dia do Mágico, estão aqui em sua homenagem, tá certo? Muito obrigado mesmo. Pergunto pro Oscar. Oscar, você sabe qual é o nome civil de Houdini? Você sabe qual é o nome civil de David Copperfield? Eu sei. Sabe? Então, você pode falar pra gente? Eu sei, mas não posso contar. Não pode contar? Porque nós estamos fazendo um concurso. Ah, é? E as pessoas têm que escrever para cá, mandar mensagem, dizendo qual é o nome civil de David Copperfield e de Henry Houdini. É isso aí. Aí nós vamos sortear entre os 15 primeiros um DVD do Giovanni Bright, Como Cuidar e Manipular Pombos. E aí, você já mandou a sua resposta? Hoje o Lucas está ajudando o Sidney aqui, está anotando. Eu não sei se já tem respostas aí ou não. É, daqui a pouquinho eu vou saber disso. Já temos várias. Já tem vários, né? Várias. Respondendo? Então eles estão anotando. E os 15 primeiros que responderem corretamente, e como o Oscar diz que sabe, ele vai dizer se você escreveu certo, se você respondeu certo. Exatamente. Você tem certeza que você sabe mesmo? Eu acho que sim. Não, você não pode achar, você tem que ter certeza. Senão, como é que a gente vai saber se ele respondeu bem? Não, lógico que eu sei. Hã? Lógico que eu sei. Ah, lógico que sabe, agora sim, agora melhorou. Então aí, mais mágica ao vivo aqui nos estúdios da TV Cinec. E o outro mágico que vem homenagear você. Eu agora chamo esse mágico, nosso colega Jeff. É com você, meu amigo. Obrigado, Jeff, pela sua presença e pela participação no programa. Então, Oscar, alguma coisa que você queira acrescentar a respeito do nosso homenageado dessa noite? Muitas coisas interessantes, né? Por exemplo, eu sei também da biografia dele que um dos primeiros passos foi um livro do Peixoto, não foi? Então, ele começou adquirindo o livro do Peixoto e também estudou mágica, aprendeu mágica através do livro do Peixoto. Então isso é bastante interessante, significativo, porque nós vivemos defendendo que o livro é muito importante para o aprendizado da arte mágica. E o Morgado
aprendeu também através de um livro do Peixoto, que foi o Tratado Completo de Prestidigitação e Ilusionismo. Foi o primeiro que o Peixoto publicou no ano de 1937. Olha aí, é que me chamaram a minha atenção aqui. Sim. Do lado, então. Eu acabei perdendo. Mas eu quero falar, Oscar, que nós estamos recebendo aqui, e a Andréia vai mostrar, é uma caixa de mágica. Sim. Porque além dos livros, além dos equipamentos, além dos aparelhos de mágica que tem na loja ou nas lojas do Morgado, porque hoje ele também tem a loja virtual, não é isso, Morgado? Não é? É, sim, ele tem lá mais de 1000 itens. Ele está trazendo essa caixa que muitos mágicos compraram. É uma caixa, um show de mágicas profissional. E agora eu vou dar uma notícia aqui para todos os meus colegas mágicos que estão aqui no estúdio, porque ele está trazendo esta caixa para sortear entre os mágicos aqui presentes. Não é para os nossos teleinternautas. É para os mágicos aqui. Aí eu vou deixar o Oscar quebrar a cabeça mais uma vez, bolar alguma coisa. É. Né? Não vai ser a pergunta sobre o nome dos mágicos que nós falamos. O nome é para o teleinternauta. Tá. E mesmo porque eu tenho certeza que eles não acertariam aqui, hein? Olha, eu olho para a cara deles assim, quem sabe o nome? Não, acho que todo mundo sabe aqui. Sabe, será que sabe? Olha... Quem é que não sabe como chama David Copperfield? É, quem sabe, se sabe mesmo, né? É. Bom, então vocês fiquem prontos que vocês vão participar desse sorteio. Agora, nós vamos cortar tudo que a gente tinha preparado com vídeos e informações, etc., e vamos agilizar, porque o programa está indo celeremente e o tempo passa muito rápido. Então agora, mais mágica, e eu trago de volta o mágico Cabuto. Vamos assisti-lo. Tá aí, Cabuto, é com você. Aê, estamos de volta aí. Carlos, mais uma curiosidade é que muitos dos balconistas dessas lojas de mágica, como a loja do Morgado, se tornaram mágico posteriormente. Muitos é verdade. Deles acabaram seguindo a carreira. Levaram o trabalho a sério, né? Levaram o trabalho pra casa. Isso. Gostaram e seguiram a carreira aí. Como, por exemplo, nosso amigo Oscar também aqui, que já foi também balconista de loja de mágica, e se tornou um grande, se não digo aí, um dos maiores mágicos do Brasil. Com certeza, apoiado. Pra continuar aqui, Carps, quero fazer aqui uma mágica que eu não sei se você concorda, porque ela é concorda, né? Opa, concordo, filho. Tem que concordar que é uma mágica concorda. Pra fazer essa mágica, tudo que eu preciso é simplesmente de uma corda. É simples. Pra poder amarrar bem a corda, eu dou um nó bem firme nas pontas. E agora, pra cortar, eu preciso de uma tesoura bem afiada. E eu sempre carrego comigo a tesoura mais afiada do mundo, ó. E ela é uma afiada mesmo. Corta, que é uma beleza. E se tudo deu certo nesse exato momento, eu já terei 2 cordas exatamente do mesmo tamanho. Repare, exatamente iguais. Opa. Infelizmente, acho que não foi certeira, pois as duas não ficaram exatamente iguais. Mas não se preocupe, isso é super simples de resolver. Basta colocar 2 pontas de um lado, 2 pontas do outro. Aí eu enrolo a corda na frente de vocês agora, e agora vou enrolar vocês na frente da corda. É só esticar e voar lá. As 2 cordas estarão exatamente iguaizinhas. 4 pontos. 1, 2, 3, 4 e 2 cordas. Acredito que se foi muito rápido, você realmente não conseguiu entender nada, mais nada mesmo. Mas não se preocupe, se foi rápido mesmo, eu começo tudo de novo com 1 corda só para você poder entender. Para cortar a corda exatamente do mesmo tamanho, as 2, é muito simples, é só dar um corte certeiro exatamente no meio da corda. É isso mesmo, é só acertar as 2 pontas e cortar exatamente no meio da corda. Poxa, acabei de levar o meio mesmo. Não tem problema, vamos parar para usar de volta e resolver este problema. Porque o meio, exatamente, ele tem que ficar no meio. Não pode sair do meio da corda, né? Imagina, vai sair o meio do meio? Que isso? Na verdade, vamos passar esse negócio de meio para lá.
eu queria falar para vocês mesmo das pontas, né? Porque toda corda possui exatamente duas pontas. Essa não é diferente, ela também possui... É, saiu as pontas. Acabei de ficar desapontado. Não tem problema. Porque de um lado eu fico com as pontas e do outro lado eu fico com a corda sem as pontas. Para juntar é simples. É só pendurar aqui as duas pontas na corda. E você, por favor, aí de casa, não pisque os olhos em nenhum momento, ó. Porque se você piscar os olhos, você vai perder o momento em que as pontas penduradas na corda voltam a fazer parte da corda. Olha só, agora sim. Cordas com pontas, pontas com corda. Valeu, Cabuto, muito bom. E vai se preparando aí, Giovanni, que é a sua vez. Olha, você sabe qual é o nome de civil de David Copperfield. O Oscar disse que sabe, eu acredito nele, quero ver você. Você sabe qual é o nome civil do grande R. Houdini? Sabe? Se sabe, responde. Olha, você pode mandar pela fanpage do programa e pode também mandar pelo meu perfil no Facebook, Carpes Truques Ilusões. Pronto. Aí o Lucas está anotando tudo. Daqui a pouquinho nós vamos ver os 15 que responderam em primeiro lugar, acertadamente, e vão concorrer ao DVD do Giovanni Bright, esse mágico que vai mais uma vez nos brindar com um número aqui. Nós estamos tecnicamente ajustando tudo, está tudo pronto. Giovanni Bright, o brilho da magia é com você, meu amigo. Vamos lá, pessoal, fazer aqui uma número com carta. Alguém para me ajudar aqui da plateia? Vamos lá. Opa, Brasil. Seu nome, Lucas? Obrigado. É. Bom, pode chegar aqui perto, não tem problema. Baralho. Ok, com todas as cartas. Tudo bem? Lucas, você vai fazer o seguinte. Você vai apontar uma carta qualquer. Essa aqui, mantém o seu dedo aqui, mantém o seu dedo. Ok. Tudo bem, então essa carta. Vamos tirar aqui. A carta aqui. Sim. Eu vou pedir para você olhar a carta, mostrar a carta para eles. Eu vou virar de costas aqui para poder... Sim? Ok. Já. Pode colocar no baralho e cobrir. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos misturar. Misturar aqui. Ok? E vamos abrir aqui. Você vai apontar uma carta. Vou pegar aqui do canto agora. Aqui do canto. Ok. Então vamos colocar aqui. Essa aqui. Outra. Do outro canto. Do outro canto aqui. Ok. Essa aqui? Sim. Ok. Tá bom? Ou quer mais uma? Quero mais uma. Mais uma, vamos lá. Tá mais difícil. Mais do meio. Do meio. Essa carta aqui. Então nós vamos fazer o seguinte, você escolheu três cartas, ok? Quer mudar por essa daqui? Você pode mudar. Não. Tem certeza? Não vai ficar? Quero mudar. Então, ok. Essa por qual? Por essa. Por essa aqui. Tudo bem. Então ele já mudou. Está satisfeito? Estou. Três cartas. Eu vou pedir para você, nós temos aqui em homenagem a Dom Bosco, nós temos aqui Dom Bosco. Você vai colocar Dom Bosco aonde você achar que está a sua carta. Aonde eu achar que está a sua carta? Coloca ele em cima. Ah, não, aqui não pode. Pode, não sei. Pode ser. Aqui. Aqui? Ok. Tudo bem. Você acredita que a sua carta está aqui embaixo, Dom Bosco? Na aliás, dúvida, falar nisso, pode pegar um close aqui, no Dom Bosco aqui. Pra quem não sabe, não, abaixa, abaixa, teu nome. Que coincidência, né, Giovanni, né? Giovanni Bosco, Giovanni. Bom, pode levantar, a sua carta deve estar com certeza embaixo, Dom Bosco. É. Eu tinha tanta certeza que isso ia acontecer, que... a carta também está aqui. Da carta. Isso aí. Ok, homenagem ao valeu, Dom Bosco. Valeu, minha gente. Em seguida, vamos ter mais mágica ao vivo aqui em homenagem ao nosso querido Morgado, hein?
Bom, Lucas está lá com o microfone na mão. Me responde aí, Lucas. Daí mesmo onde você está. Muita gente respondendo. Temos sim, Carpes. Tem aqui, ó. Vou falar o nome de alguns, tá? Pode citar. Vamos lá. Leonardo Teixeira, Ângelo Gustavo, mais aqui para baixo, Fernando Sáez, Jeremias Saez, Jeremias Neto, mandou uma mensagem aqui, João Jesus, Matheus Fantin, Rick Mágico, e tem outros aqui que eu tô computando. Agora a gente vai confirmar se está correto. Isso aí, vai anotando aí que daqui a pouquinho vamos pegar com você todos esses nossos queridos teleinternautas que têm mandado as respostas para a pergunta que o Oscar formulou aqui. Bom, tudo pronto, mais um Mágico aqui, prestando essa homenagem ao nosso querido Morgado. Eu chamo agora, sabe quem? Sabe quem? O mágico Jimmy com sua partner Marli. É com vocês aí, minha gente. Valeu, Jimmy, Marli. Bacana, esta mais uma homenagem ao nosso querido Morgado. E agora eu quero saber se você está mandando, olha, nós estamos recebendo respostas aqui. Se você quer concorrer a esse DVD do Giovanni Bright, A Arte de Criar e Cuidar de Pombos, Manipular Pombos, você não pode deixar de responder e ganhar, tentar ganhar isso aí. Quem ganhar vai levar um presentaço, ok? Muito bem, então, agora, mais uma vez, com um novo figurino, esse querido colega que vem lá de Juazeiro do Norte, esse mágico que faz parte do grupo A do Cariri, o meu querido Mr. Van. Pronto, Mr. Van.
aplaudir. Mr. Van, tô chegando aí, tô chegando aí. Ok, olha, um lindo número em homenagem ao nosso querido Morgado. Eu vou falar um negócio assim que no ar é meio ruim, mas cara, eu tô muito agradecido pela sua presença e pela sua participação no programa O Quiser Os Dois. Você valorizou a nossa programação hoje, juntamente com esses queridos colegas. Cada um tem um brilho, né? Inclusive o brilho da magia, que é o Giovanni Bright, mas cada um tem o seu brilho, o Cabuto tem um brilho, o Jeff tem o seu brilho, o Jimmy, cada um aqui que se apresentou. Agora o teu número enfechou realmente num espetáculo que todos nós aplaudimos, e eu quero que você leve para toda a comunidade mágica lá do Cariri, de Juazeiro do Norte, do Ceará, um abraço muito especial, muito carinhoso, né? Então, meu amigo, eu quero que você fique comigo aqui, porque eu agora vou comemorar os aniversariantes da semana, para abraçar aqueles. Você vai ficar comigo aqui, o Jimmy, todos vão chegar aqui, Giovanni Bright, o Morgado vem aqui perto de mim também. Pode vir para cá, Morgado. Ele está chegando aqui. E nós vamos, como sempre fazemos no final do programa, comemoramos os aniversariantes da semana. Depois do aniversariante, nós vamos sortear o DVD e vamos ver quem é que vai ganhar a caixa mágica do Morgado, né? Um show de ilusionismo profissional, né? Muito bacana. Bom, hoje está tudo diferente aqui. Eu vou então começar com os aniversariantes. Hoje o nosso confeiteiro não veio, me deixou na mão. Segura um pouquinho meu microfone. Eu preciso disso aqui, esse aparelhinho mágico. Então eu vou mencionar aqui os aniversariantes da semana. Começa no domingo e vai até o sábado que vem. Então eu começo aqui com um mágico lá dos Estados Unidos, e ele me respondeu aqui. Eric Olson, conhece, né? Ele me respondeu aqui, muito bacana isso. Daniel Mormina, ele foi Grand Prix no Flazoma 2013, na Argentina. O mago Anakin, ele é de Maracaibo, na Venezuela. O mágico Kiefer, que está morando agora no litoral aqui de São Paulo. Dia 30, aniversariou, ontem aniversariaram, Gran Fernan, o nosso querido Fernando Carvalho, lá de João Pessoa, na Paraíba. Ele também me respondeu carinhosamente, muito obrigado por suas palavras. Martins Oliveiro, ele é de Valência, na Venezuela. Adriano Ramos, Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul, também me respondeu. Um grande abraço para você, meu querido colega. Estênio Rocha, Fortaleza, lá no Ceará, não é? O Estênio Rocha aniversariou ontem. Ele também me respondeu aqui. Um abraço para ele. O mago Eugênios, de Bogotá, na Colômbia. Um grande abraço para ele. Hoje, dia 31, alguns mágicos aniversariando. O mago Constantino, de Antofagasta, no Chile. Um grande abraço para ele. Bruno Teixeira, ele é de São José do Rio Preto. Um grande abraço também. O Ivo Zufo, ele é de Santos. Então, saudades aí, se não tenho visto você. Um grande abraço para você. Amanhã, dia 1º, vão aniversariar Cristóvão Lima, de Montalegre, em Portugal. Ele me respondeu agradecendo e estaria assistindo o programa hoje. Yuri Savistsky, olha, é difícil, de Moscovo, na Rússia. Então, a ele um grande abraço. O palhaço Guaxiplin, de Havana, em Cuba, mandamos esse abraço. Fernando Keller, de Tenerife, na Espanha, ele me respondeu. Dia 2, o mago Sandro Nerilli, ele também é de Tenerife, na Espanha, e também me respondeu.
Felipe Ribeiro, o mágico das crianças lá de Sintra, em Portugal, também me respondeu com palavras muito generosas. Um grande abraço para ti. Pablo, ele é um mágico lá em Roma, na Itália. Léo Otsuka é aqui de São Paulo, também me respondeu. Robson Costa, Belo Horizonte, Minas Gerais. Diego Menezes, Campinas, aqui de São Paulo. Ronaldo Macedo, de Indaiatuba, também me respondeu. Estes vão fazer aniversário no dia 2. No dia 3, Victor Cardini, lá de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Edson Iwasaki, nosso querido colega aqui de São Paulo, também me respondeu. Eduardo Tritcher, ele é o Tato. Isso, aliás, o Edu, né? O Edu, aqui de São Paulo. Loren Betran, de Huesca, na Espanha, também me respondeu. Monfinati, aqui de Monte Sião, Minas Gerais, um grande abraço para ele. Micael Turco, Los Angeles, nos Estados Unidos, também mandou uma resposta. Espartaco Gomes Filho, de Sorocaba, aqui no interior de São Paulo. E o mágico Cello, mentalista, também aqui de São Paulo, também me respondeu. Estão todos os mágicos aqui, falta o Oscar chegar aqui. Esses são os aniversariantes da nossa semana, a quem nós abraçamos com muito carinho, etc. Eu não sei, às vezes a minha memória falha. Será que eu esqueci alguém aqui? Esqueci? Quem será que eu esqueci aqui? Oscar, faz favor, quem será que faz aniversário? Ô, Carpes. Ah, você não sabe? Desculpa, Carpes, eu estava no outro estúdio. Ah, você estava no outro estúdio. E eu tava até vendo chegar as aqui é difícil. Eu não sei. É que se você deixou aqui. Eu tinha esquecido, rapaz. Mas ainda bem que o Giovanni está aqui e me lembrou. O aniversariante de amanhã. Mas espera aí, você não vai. Você vai encerrar o programa? Temos não, que ainda fazer não, sorteio. Ainda não. É só os aniversariantes. Tem que fazer o sorteio. É, vamos fazer o sorteio já já. Opa, chegou o nosso confeiteiro. Ah, aqui, até que enfim, hein? Chega aqui, Oscar. O aniversariante de amanhã, opa, dia 1º de fevereiro, é verdade, Oscar Blancopé. Oh, muito obrigado. Ok. Muito obrigado. Opa! Oh, muito obrigado. Vocês estão no ar, hein? Oscar, Oscar. Opa, obrigado. Ele vai abrir aqui, é ele que vai abrir? Então é com ele, Oscar, é com você, meu amigo. E nós queremos, enquanto ele abre, dizer que temos uma grande apreciação por esse colega tão querido e que tanto tem feito também pela história da arte mágica de São Paulo e do Brasil. Ele tem contribuído muito, mas muito mesmo, de forma efetiva e grandiosa. E é muito gostoso saber que a gente conta com o Oscar como membro da equipe Truques e Ilusões. E ele vai, cadê? Vai, cadê o Cid? O Cid não sabe nada, ele foi embora. Ele fugiu. Ah, não, ele foi buscar mais coisa. Tá, olha, tá trazendo mais coisa aí. Mas isso pode ser daqui a pouquinho. Sidney, não fique afobado. Vem para cá, abre o champanhe para que a gente possa brindar com o Oscar e com os nossos aniversariantes da semana. Agora, ele tem uma... Eu pensei que você tivesse um saca-rolha. Não tem? Não. Não tem. Bom, não... nós vamos fazer isso fora do ar, porque senão vocês é vão verdade. Ver uma é luta é verdade. De karatê aqui, de uma karatê. Garrafa exatamente. Versus um... Exatamente. Mas, Oscar, você estava ali junto do Lucas, você viu quantos responderam certo a pergunta que você formulou? É, eu vi, tem bastante. E nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer o sorteio. Deixa eu só dar uma conferida no horário. Temos ainda um bom tempo aqui. Ótimo. Então, nós vamos fazer assim. Nós listamos lá no computador as pessoas que escreveram e mandaram o nome certo.
Então já foi separado. Agora nós vamos fazer, não, estão todos, nós vamos sortear um número. Mas tem 15, tem mais de 15. Ô, Lucas, que número chegou aí? Tá vendo? A resposta estava errada. Então é isso. Então, dos acertadores, tem. Oito. Então alguém, por gentileza, a nossa sacolinha, retira aquilo que excedeu. Não, vamos tirar. Se passa, então vai, tá dar, bom, vai demorar então, não muito. Vai dar tempo, né? Não. Então vamos lá. Vamos agilizar. Então o Giovanni Bright. E eu queria o DVD dele na minha mão. Então o Giovanni Brat sorteia. É. Nós vamos comemorar aqui com o Oscar depois do programa. Então. Isso. Giovanni. Tirou. Ó, número 2. Então, número 2, pronto. O número 2 já está resolvido, né? Então nós vamos agora conferir lá o número 2. Leonardo Teixeira. Teixeira. Parabéns, Leonardo. Olha aí. Você ganhou o DVD do Giovanni Bright e depois o Carpes, o programa Truques e Ilusões, vai mandar com para certeza. Você. Vai entrar em contato, pegar endereço e vai enviar, tá bom? Parabéns, venceu, acertou e é isso aí. Mas, para aqueles que não sabem, então vamos dar a resposta, né? É, se o meu celular entrasse aqui, né? Eu não sei o que eu apertei aqui na hora de pôr no bolso. Então, David Copperfield. David 7 Kotkin. Olha aí. Oldini Eric Weiss. Que se escreve Wesh Weiss. É isso aí. W-E-I-S-Z. Então, parabéns para o vencedor, parabéns para todos que mandaram as mensagens. E nós vamos fazer mais disso, viu? Sorteios no dia, na hora, e continuem prestigiando o programa. E assim que nós terminarmos o programa, aqui internamente, nós vamos sortear a caixa mágica entre os nossos participantes aqui. Isso. Um presente no Dia do Mágico. Você foi o homenageado nesta noite e em você nós concentramos todos os mágicos, todos. Todos os mágicos do planeta, porque o programa vai daqui do Jabaquara para o resto do mundo. Então, foi uma alegria ter você aqui. Muito obrigado, eu me sinto bastante lisonjeado e aproveito então para parabenizar todos os mágicos nacionais aqui presentes, brasileiros, internacionais. Certo. E o mundo todo, não é mesmo? Alegria. A arte mágica é universal e vamos então prestigiá-la. Muito bem, com este momento do Morgado falando e deixando essa mensagem, eu quero convidar você a assistir a reprise deste programa amanhã ao meio-dia. E na próxima semana, mais um programa especialíssimo. Nós vamos receber aqui o mágico Eduardo Pérez, falando sobre um filme que ele fez e sobre os seus 20 anos de carreira como mágico. E eu vi esse garoto começando também. Ele foi levado ao primeiro programa de televisão da vida dele pela Carpes Produções Artísticas. Então, convido vocês a estar conosco terça-feira que vem, às 21 horas. E quero deixar esse abraço, esperando que Deus nos permita este encontro. Então tenham todos uma boa noite e até lá, se Deus nos permitir. Grande abraço. Boa noite. Boa Opa, noite a todos. Valeu. Everybody's high, everybody singing, oi, oi, where is sound, oh, Salaman, oh, where is sound, oh, Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. Our skills are magical pills, are stronger than yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last game, so when now you're part of us. Our charms and mythical rights, it's always right, just always right, just Abracadabra way. We gon' make sound.
abracadabra way. Willie Seal Solomon, abracadabra.